Que música você curte mesmo? Eu gosto disso. É muito adulto. Eu prometi não mais te procurar, mas hoje não é meu dia de sorte. Achei sua foto no meu celular. Não te esqueci, me diz como é que pode. Você me tirou do coração e eu não te tirei da mente. O álcool não apaga a saudade da gente, amor. Amor, já que me ensinou a beber, já que me ensinou a sofrer, me ensina, por favor, como é que faz pra te esquecer. Já que me ensinou a beber, já que me ensinou a sofrer, me ensina, por favor, como é. E aí, rapaziada, beleza? Aqui quem fala é o Zuruma Fubulado. Estamos perto de atingir 80 inscritos e eu tenho uma novidade pra vocês. Comentem aqui embaixo qual música você gostaria que a Peppa Pig ouvisse. Vou selecionar seu comentário e mostrar junto com o vídeo dela cantando as músicas que vocês pediram. Então comentem aqui, que quando o canal atingir 80 inscritos, eu solto o vídeo e você vai aparecer no canal. Deixa o like e ativa o sininho para receber as notificações. Se inscreve nessa merda e compartilha no WhatsApp com os parças. Tamo junto, é nóis, falou.